o vlog vai começar quase na metade, mas tudo bem, né? Nem comecei o vlog direito, mas vamos lá, vamos gravar. Gente, hoje é dia 2 de junho e eu tô aqui na CNB. É um evento que acontece todo ano e o ano passado eu vim, esse ano eu também tô aqui. Meu, esse ano tá tipo bafo, tá muito legal. Tá bem mais estruturado, bem mais organizado, então eu vou começar a mostrar uns trechinhos pra vocês de algumas coisas, tá? Espero que vocês gostem, não esqueçam de se inscrever aqui no canal. Para pensar, tudo depende de você. Eu acredito muito nisso, na força do querer, na força do acreditar. E com a nossa mente no lugar certo, sim, nós podemos direcionar os nossos passos. E hoje aqui, nós vamos te guiar, te ensinar, te passar segredos e informações, para que você possa aplicar e alcançar grandes resultados. E aí? Ah, bom, assim que é bom. Entra, gente, vem que vai começar e vai ser bem legal. Muito prazer estar aqui. Agradecer a Ana, a Dani, todo o pessoal do CNB por esse convite maravilhoso de estar aqui com vocês para falar de uma coisa que eu gosto muito, que são vídeos do YouTube. E quem tem canal no YouTube aqui, levanta a mão só para eu saber. Uau! E não uma brincadeira num quarto. Eu odeio isso quando eu falo isso, e eu falo para todos os meus criadores, eu falo para vocês aqui, abraçando vocês no meu ninho, não deixe que ninguém fale que o trabalho de vocês é só gravar vídeo no quarto. O trabalho de vocês é muito mais do que isso. Façam o vídeo de vocês aparecerem. Eu sou Camilo Coutinho, sigam em frente. Let's go! Ei, que é Maria Santina? Olá, tudo bem? Tudo! Boa tarde! Neste sábado com jeitão de domingo, não tá com jeito de domingo hoje? Tá com jeito de domingo! Rapaz, esse sábado tá com cara de domingo? Mas é um prazer estar com vocês aqui, viu? Sejam todos bem-vindos. Muito obrigada, Ana, pelo convite. Obrigada a você por estar aqui. Prazer te ver aqui pessoalmente, gatíssima, poderosa, a sogra do ano, não é, gente? Muito maravilhosa. Perguntei, você chorou muito? No casamento, ela falou, eu acho que o noivo chorou mais que ela. Chorou, mas é verdade. Ele deixava os cíliozinho caindo, sabe? De tanto que ele chorava. Oi, amores de mami! Muito obrigada pelo convite, Ana. Ana é uma parceira de 8 anos, são 8 anos que a gente trabalha aprendendo isso. Então, meu conselho para você, se eu fosse começar hoje, eu gravaria, postaria e não liberaria o público aberto ainda. Eu iria me amadurecendo eu mesmo. Então, meus vídeos, eu tive que tirar vários do ar, porque assim, eu morri de vergonha do que eu fiz. Mas você tem que pôr a cara para bater, né? E você vai analisando os resultados de acordo com os feedbacks que o seu leitor vai te dando, né? O seu público vai te falando, vai por aqui, vai por ali. E nesse ramo da psicologia, sem você ser uma psicóloga tal, a gente acaba sendo uma psicóloga. Hoje é tão gostoso quando a gente encontra na rua uma leitora que te abraça e fala, você me tirou da depressão. Eu falo, meu Deus, que responsabilidade que a pessoa... E muitas pessoas me escrevem, eu tenho um monte de leitoras no meu WhatsApp que eu converso e que eu dou atenção até hoje, que realmente saíram da depressão, eu vou lá, dou bronca, eu falo, e aí, tá indo na academia? Você falou que você tinha que ir na academia. Então a gente acaba até fazendo amizade. Então usa esse seu lado da psicologia, porque as pessoas precisam dessa ajuda, sabe? Então a gente acaba ajudando sem ter a consciência, sem ter a noção de que a gente está ajudando. Mas o que eu acho mais gostoso mesmo é o lado contrário, que as pessoas não têm noção o quanto vocês nos ajudam. Seu marido que tá lá atrás? Amo você, amor. Lua de mel lá em Porto amanhã. Preparei várias surpresas. Né? Então, se você tiver uma das duas coisas, você vai no seu site e vai cada post, você compartilha do seu blog para qualquer parte do Pinterest. E outra coisa também, algumas pessoas perguntam se tem hora ou dia da semana que é melhor compartilhar no Pinterest. Na verdade, não tem muito disso. O ideal é manter atualizado. Então, se você sobe foto todo dia pro seu blog, a ideia é no momento que você coloca no blog, já compartilha em seguida pro Pinterest. A mesma coisa do Instagram pro Pinterest, a mesma coisa do YouTube pro Pinterest, por exemplo. Então, manter o perfil do Pinterest atualizado. Não precisa pensar em hora, não precisa pensar em dia da semana, mas manter ele lá com flow constante de conteúdo novo. Gente, tô dando adeus ao evento da CNB, tô muito cansada, muito, já é 5 horas praticamente e não vai rolar mais nada, só vai ter a finalização lá, então bora pra casa, comer e descansar, porque tá tenso. Beijo, gente!